Ao escrever destas linhas, porque ele não tinha a mão, mandava escrever as palavras, já que eram dele. Ao escrever destas linhas, só chora o meu coração. Estas palavras são minhas, são as letras da nação. A 9 de abril, meu amor, e triste dia em que editei, tanto que por ti chorei, minha adorada flor. Pedaços da minha dor, ou minhas lembranças daninhas, tu não pensas nem adivinhas, ó minha adorada querida, e estou entre a morte e a vida a escrever destas linhas. No morro rosa batalha e a fim de grande cansaço, fui ferido, perdi um braço numa chuva de metralha. Enquanto a nossa esperança falha ou por acaso a maldição, nem sequer possuí a mão para te dar em casamento, e com horror e estremecimento só choro o meu coração. Olha, leva à minha mãe muitos beijos e carícias, e diz-te as minhas notícias que sou vivo e que estou bem. Depois engana também minhas queridas irmãzinhas, inocentes coitadinhas que sentem como tu sentes, e diz-me nestes documentos que estas palavras são minhas. Falta um. Enquanto o homem desvanece para ela, arranja outro namorado, um homem mutilado, qual é aquele de tudo que te oferece, o nosso amor desaparece, mas cá fica a paixão. Guarda como de recordação e junta estas cartinhas, que estas palavras são minhas, só as letras me são. Também estão muito boas, foi no 29 de abril, quando foi a guerra.